Diário de Santa Faustina. Queridos irmãos e irmãs, hoje vamos meditar o parágrafo 1312 do Diário da Divina Misericórdia. Assim nos diz Santa Faustina: Jesus veio hoje à portaria na figura de um jovem pobre. Esse miserável jovem, com as vestes terrivelmente rasgadas, descalço e de cabeça coberta, estava com muito frio, porque o dia era chuvoso e frio. Pediu algo quente para comer. Fui à cozinha e nada encontrei para os pobres, mas depois de procurar melhor, achei um pouco de sopa, que esquentei, ajuntei um pedaço de pão e ofereci ao pobre, que a tomou. No momento em que ele estava me entregando o prato, permitiu-me conhecer que era o Senhor do céu e da terra. Logo que vi quem era ele, desapareceu diante dos meus olhos. Entretanto, na casa, refleti sobre o que tinha sucedido na portaria e ouvi essas palavras na alma: Minha filha, chegaram aos meus ouvidos as bênçãos dos pobres, que, afastando-se da portaria, me bendizem, e gostei dessa tua caridade nos limites da obediência, e por isso desci do trono, para saborear o fruto da tua misericórdia. Rezemos. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Santa Faustina, rogai por nós a Jesus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.